Olá, aqui é o Newton e o vídeo de hoje é um vídeo bem rápido ensinando vocês como baixar o Among Us de graça, de uma forma que ele tá tudo desbloqueado para jogar no computador, ok? Esse vídeo tá fora do meu cronograma, então eu vou postar ele assim que eu gravar mesmo, provavelmente amanhã junto com outro vídeo de Among Us. Então se você gostar e se você quiser ver algumas gameplays, dá uma olhadinha no meu canal. Eu tenho uma playlist ensinando vocês a crescer o canal de vocês no YouTube e como fazer lives. Nossa, soluço! E como fazer lives do zero. Então é simples, vocês vão basicamente baixar pelo link que eu vou mandar pra vocês lá no Mediafire, tá? Ó, o pau quebrando, eita porra! Assim que baixar, vai aparecer esse arquivo aqui pra você. Esse arquivo zipado, você vai precisar do WinRAR pra extrair ele, né? Mas é simples, é só baixar o WinRAR lá e tá tranquilo. Você abre. Isso aqui já é a pasta com o jogo completo, o jogo instalado já, sabe? Tipo, você não precisa instalar, ele já é a pasta com todos os arquivos do jogo. Então você basicamente move essa pasta aqui pro lugar que você quiser, na sua área de trabalho, pra pasta que você quiser. E lá dentro você abre aqui o Among Us Exe, que é o executável do Among Us. E aí logo em seguida você dá uma permissão no firewall, se pedir, não precisa 100%, às vezes o firewall não vai querer bloquear isso. Mas se pedir você permite, tá? Tranquilo, não precisa ficar com medo. E aí vai aparecer o Among Us aqui, da forma que eu faço as lives pra vocês. E é isso aí. Se vocês quiserem jogar Among Us em live comigo e participar das chamadas enquanto a gente tá jogando e tudo mais, entra lá no meu Discord, porque é por lá que eu chamo vocês pra jogar, tanto dentro quanto fora de live. E é por lá que a gente discute qualquer coisa, qualquer ideia nova que eu tenho pro canal também. Então, se você gostou do vídeo e te ajudei de alguma forma, deixa o like, dá uma olhadinha nos meus outros vídeos de Among, eu tenho um tutorial ensinando vocês a jogar de impostor e tudo mais. Desde já, muito obrigado, fiquem com Deus, até a próxima. Fui. Oh!